Final Catar feminino da última Premier League do ano de 2022. Premier League Series A. Que foi realizado na Jakarta. E é Japão contra Japão. É doido, mano. É, meu filho. Hey, people, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo novo aqui no canal. E se você é novo por aqui, eu sou Estênio Almeida, faixa preta de Karatê Kit no Shotokan. Eu tô profissional de Karatê aqui na Polônia. E se gostar desse vídeo, considere se inscrever no canal. E se já foi inscrito, já sabe o que fazer, né? Não vou nem dizer pra você deixar o like, compartilhar com alguém que gosta desse tipo de conteúdo, né? E tá sempre curtindo as coisas aqui do canal, porque isso aí você já tá careca de saber. Mas, já me fala besteira? Vamos pro vídeo! Emiri Iwamoto de Aka vai primeiro. Entrou de lado. Aquela entrada é clássica, né? Aquele andar... Parece bem que tá machando, né? Bem... Não entendi porque a câmera tá pegando lá de lado. Mas tá bem diferente essa parte de câmera dessa edição da Premier League. Ô, Randai. A galera já aplaude no grito. Você sente quando a torcida tá me dando apoio. Dale, dale. Tá batendo de pé o bicho, olha aí. É, vai. Certinho. Vamos ver quando a câmera aproxima pra gente sentir mais esse quimê dela. Vai, transição boa. Transição boa. É um sangue novo do Japão que tá vindo aí. Achei que foi um pouquinho encurtado esse movimento agora. Muito bom, muito bom. Kikodachi lá embaixo. Muito bom mesmo. Poxa, consistência, né, cara? Consistência. Agora é engraçado eles terem deixado a câmera que tá transmitindo. Já ia falar, tava muito longe. Olha, aí agora parece que eles voltaram a organizar. Aí, pô, aí que começa esses close de pé. Ué, só do tronco. Quer ver o conjunto, cara? Aí fica de longe de novo, mas tudo bem. Que aizão. Bora ver depois daí. Foi lá embaixo, voltou. Ah, dale. A cara dos atos. Também, tranquilo, parou lá, né? Terminou o catar aí. Tem que dar a nota. O catar bem consistente. Vai esperar a nota. Voltou pro lugar. Os atos estão computando lá direitinho. Um catar muito bom, viu? Pra outra atleta superar ela, rapaz. Ok. Agora ela, Saeko Azuma Diao. A Tata também não muito conhecida, mas finalista, né, papai? E Premier League. A outra fez muito bem. Taniara Kushanku. Ok. É um peso nas costas fazer esse catar, viu? Ainda mais sendo do Japão. É, Hikosami, Kyushimizu. Vamos ver.
Mano, que quadril é esse? Olha isso aí. Caraca. Tá bem, bicho, tá bem. Caraca. Tá, esperava isso não, cara. Esse começo dela aí. Mano. Caraca, foi bom. Transição legal, ué. Agora meu chute pra lateral, vamos ver. Boa. Bora ver a mesma consistência da batida pro outro lado. Vamos ver. Boa. Vamos pro Kihon. Boa consistência. Ele deu esse close, não posso fazer nada. Tá segurando certinho os movimentos suaves. Não saindo do tempo do Qatar. Consistência no Kiai. Cara, vamos pro salto. Foi bom, viu? Foi bom. O salto foi bom. O adversário tá só olhando ali, ó. Olhando. E ela tá com gás ainda, viu? O Atlético tá lá em cima, cara. Lá em cima. Cara. Vamos terminar. Um senhor Qatar, é rapaz. Eu achei que ia dar aca, cara, fácil. Mas aí veio essa atleta do Japão também e destruiu, cara. Certeza que vai dar o cara, não tem muito o que fazer não. Caraca, tá. Anota. E deu a O. E deu a O. Caramba. A O 26.74. AK 25.68. Rapaz, tô de cara, bicho. Gostei. Não eram duas atletas conhecidas, mas muito difícil de estar aí no bolo. Tanto que até do Japão ficou chorando aí. Deve ter brigado muito pra chegar na final da Premier League e sair com ouro. Obrigado, pessoal, que sugeriu essa final. Se gostou, já sabe o que fazer. Deixa aquele like, se inscreve no canal, se for inscrito. Compartilha com alguém que goste desse tipo de conteúdo. E eu vou ficando por aqui. Se você não dirija, respeite pai ou mãe. E se fizer guarda marcial, respeite seu sensei. A gente se vê no próximo vídeo. Fui!